Salve, salve rapaziada que assistiu meu canal, beleza? Pessoal, tudo bem com você aí? Pois é, comigo tá mais ou menos. Por quê, galera? Porque você ainda não se inscreveu no nosso canal, porque ainda você não ativou a sua notificação, porque você ainda não foi lá na Streamcraft, o link tá na descrição desse vídeo aqui, e não seguiu lá na Streamcraft. Pô, treino, não sei como é que faz, mano, pra poder baixar a Streamcraft. Tem um vídeo no canal também que eu ensino, eu postei ele esses dias, então se você for lá em vídeos recentes, você vai ver lá o nosso vídeo ensinando como você baixa, instala, cria sua conta e nos segue lá no Streamcraft, tá? Eu faço live lá todos os dias jogando com inscritos e sala personalizada para quem tá assistindo a live pelo Streamcraft, tá? Zoação total. Tamo junto, minha cara. Galera, esse vídeo aqui é um vídeo meio diferente, tá? Eu vou fazer um vídeo um pouco diferente aqui. Vou abrir, botar squad aqui pra galera não ficar chamando. O que acontece? Esses últimos dias, depois que resetou a temporada, eu peguei diamante 2 em 3 dias. 3 dias eu tava diamante 2. Só que, na minha conta principal, só que eu fiquei diamante 2. E tô diamante 2 até hoje, dia 10. E tava quase de uma 3, estava 2.800 e alguma coisa, estava quase de uma 3. Porém, eu dos 3 dias pra cá, eu comecei a jogar muito mal, mano. Não tava jogando bem, tava jogando duo com Yuri, com Silvano, com Léo. Joguei algumas solo, tava jogando squad. Cara, eu tava sendo um nada no duo, no squad. E nem fui jogar solo. Joguei solo duas, três vezes, que eu quase não gosto de jogar solo. Fiquei top 10. Então, assim, uma vergonha, mano. Uma vergonha. Todo mundo sabe. Sabe que eu gosto de jogar bem. Sabe que eu não sou nenhum bosta assim no jogo. Não sou o melhor jogador, mas vocês podem ver, ó. Eu peguei mestre na contra minha esposa na última temporada. Infelizmente, na minha, fiquei faltando 70 pontos, mas não consegui pegar. Mas todo mundo sabe como eu jogo. Quem me acompanha sabe a maneira que eu gosto de jogar. Já meti muito solo versus squad. Assim, squad meu morre, eu fico sozinho. Já dei vários buiás. Duo, então, mano, nem se fala. E eu não tô conseguindo jogar. Isso tá me incomodando muito. Eu comentei com o Silvano. Se o Silvano estiver assistindo o vídeo, deixa nos comentários aí que eu vou fixar o comentário, Silvano. Se é ou não verdade que eu comentei contigo, que eu tava jogando muito mal e eu tava incomodado com isso, sabe? Eu comentei até com o Léo. E assim, galera, isso me incomodou. E o jeito que eu jogo, todo mundo sabe que eu jogo assim, ó. O mouse tá rolando na tela aí, né? Sabe que eu jogo clicando na tela, né? Eu vou clicando na tela e tem que. É como se eu estivesse usando os dedos para usar o mouse. É como se eu estivesse usando os dedos. E para um emulador, isso é desvantagem. Eu tenho desvantagem com quem joga no celular, com quem joga até em outro emulador. E tem a autonomia do mouse, né? Que joga assim, ó. Que joga sem a setinha, né? Então, o que acontece, galera? Eu vou me readaptar. Eu vou me comprometer a aprender a jogar Free Fire da maneira certa. O erro foi quando eu comecei a jogar, que eu comecei a jogar clicando. Por quê? Eu não consegui configurar o BlueStacks 3 na época, tem uns 5 meses atrás, e não consegui configurar o BlueStacks 3, então fiquei com essa falha. E aí comecei a clicando, depois atualizei o BlueStacks 4, aí que não configurei mesmo. Mas eu me comprometi a aprender a jogar o Free Fire de novo no emulador. Vou jogar com o mouse, assisti vários e vários tutoriais, e eu assisti um que valeu muito a pena, e esse tutorial me ajudou demais, cara. Eu não sei se esse cara vai estar assistindo esse vídeo, eu vou marcar ele nesses vídeos. Eu vou deixar o link no canal dele nesse vídeo aqui. Quero que todo mundo que está assistindo esse vídeo vá no vídeo dele, que eu deixei o link na descrição, e comenta assim: Rafa, valeu por ajudar o Tererê, entendeu? Porque se ele ver esse vídeo, ele vir aqui, ele vai ver que eu tô como é que se diz? Estou extremamente grato por ele ter gravado esse vídeo ensinando a configurar o BlueStacks 4 sem nenhum tipo de bug. Eu estou seguindo todos os padrões dele e eu curti muito. Eu só preciso aprender e jogar de novo, porque quando você aprende uma coisa, você acostuma a fazer aquilo ali. Para você mudar do jeito que você faz é difícil. Então eu vou me readaptar, vou aprender. Eu não sei se eu vou estar jogando ranqueada por esses dias, enquanto eu não aprender de novo a usar só as teclas e o mouse normal, eu não vou voltar a jogar ranqueado, porque eu quero ser o melhor, cara. Eu quero dar o meu melhor, não o seu melhor. Ser o melhor é quando você dá o seu melhor. Você não precisa ser mestre para você ser o seu melhor. Se você é diamante 3, mas você dá o seu melhor, você é o melhor, cara, entendeu? Então, assim,
E treino vai ser a consequência de você pegar o mestre um dia. Vamos no canal do iRafa, tá? Eu vou deixar o link na descrição. A gente vai no vídeo dele, vamos comentar lá no vídeo dele. Vai todo mundo flodar, velho. Eu quero que todo mundo me ajude, gente. Ele tem 44 mil seguidores, tá? No YouTube. O vídeo dele tem mais de 48 mil visualizações. O vídeo foi postado em 20, dia 23 de novembro. Nós vamos lá e ele vai ver esse vídeo. Ele vai se sentir feliz e saber que alguém que ele ajudou alguém, tá? Então vamos lá, gente. Eu vou mostrar para vocês como que eu tô jogando agora, como que ficou todas as minhas configurações aqui. Eu vou mostrar vocês jogando e vou fazer outro vídeo mostrando as minhas configurações, beleza? Agora o pessoal que tava me pedindo, mostra suas configurações, Treble 64. Agora eu tenho uma configuração e eu vou mostrar para vocês qual é a minha configuração e como eu jogo, tá? Então bora para a partida aqui. Eu vou colocar um solozinho porque eu tô aprendendo, então não posso abusar muito, né? Eu não gosto de levar mapa, o mapa é uma bosta. Vou falar a verdade, mapa é uma bosta, sabe por quê? Você cai, teu mapa faz você cair às vezes num lugar que é complicado. Chega lá, teu mapa vem, sabe o quê? Olha aí, gente, ó. Não tô. Eu antes jogava assim, gente, ó. Clicando assim na tela, ó. Correto? Aí pra tirar eu tinha que clicar aqui e mirar onde eu queria, ó. Olha o tanto que fica sem sensibilidade, tá vendo? Agora, ó, assim, ó. Ó, tem que conseguir controlar, é mais suave, entendeu? Pô, Rafa, você é foda, nego. Sete, sete, seis, cinco. Dá tempo de levar outro picão aqui. Pessoal, quem não segue a gente na Streamcraft, eu tô fazendo live na Streamcraft aí todos os dias, tá? Às 7 horas da noite, jogando com os inscritos e sala personalizada, tá? Olha, gente, eu uso o M pra poder abrir o mapa, uso o M pra fechar o mapa, configurei bonitinho. Eu vou cair ali na PEC pra vocês verem. Eu tô aprendendo a jogar, gente. Então, assim, eu prometo pra vocês, eu vou deixar aqui, ó, aqui, ó, o bagulho aqui pra vocês verem as minhas teclas. Tá vendo, ó? Vou deixar assim que é pra vocês verem, ó. Ó, o F pula e o G já cai de bico. Então, assim, eu não usava nada disso. Eu ia clicando na tela, tá ligado? No que eu queria. Queria pegar arma, eu ia clicando. Queria fazer uma coisa, ia clicando. Ó, eu aperto o G de novo, ele usa a prancha de novo. Entendeu? Agora, o F aqui já abre o paraquedas. E assim vai. Ó, já vou cair ali, ó. Negada caiu lá em cima da casa lá. Já vou cair aqui. Fácil, ó, vocês viram? Ó, eu preciso pegar porque eu tô sem vida. E o R, e aqui vai, tá ligado? Se fosse clicando, eu tinha perdido pra esse cara no X1, porque até eu clicar em cima do bagulho ali, mesmo. Bem, mano, eu vou treinar muito, prometo pra vocês que eu vou treinar muito. Treinar demais. Aqui, ó, pra mim, ó. Ó, agora, ó, eu quero pegar F e G, tá ligado? Agora eu me curo. Bosta. Vou mostrar pra vocês, cara. Vou mostrar pra vocês, entendeu? Então, assim, mano, eu sempre quando eu jogo, eu quero dar o meu melhor no jogo, tá ligado? Olha só pra você ver, velho. Tô jogando sem um. Eu tô deixando as teclas aí, gente, que é pra vocês verem. Tá muito sensível. Ó, H, que eu quero. E F, tá ligado? Eu deixei as teclas até mesmo. Ah, fela da puta. Ah, mano. Mas vocês viram, gente, a reação que eu tive, o cara em cima de mim, eu só cliquei pra atirar e mirei. Eu não precisei ir pro mouse ali embaixo ali e tal, e puxar, entendeu? Então isso me fez perder muita partida, isso fez me, sabe, gente, isso fez eu tipo assim, eu não mostrar aquilo que eu sei, e mesmo assim conseguir pegar mestre, e mesmo assim conseguir jogar da forma que eu tava jogando. Então, quando você fica ruim,
Às vezes o jogo, às vezes isso mostra para você que você precisa melhorar, você precisa evoluir. Então, por isso que eu fui atrás desses vídeos, dessas configurações. Eu vou treinar casual, casual, casual. Quando eu estiver ganhando solo já assim, aí eu passo pro duo versus solo. Quando eu ganhar duo versus solo, eu passo com a squad versus solo. É, solo versus squad, quero ver como que eu vou me sair, gente. Agora eu consigo jogar de Spaz 12, moleque. Quero ver aí essa molecada que vem de Spaz 12. Rushane, tei, tei, tei. Consigo jogar de Spaz, consigo jogar de 12 velha, consigo jogar qualquer arma da melhor forma possível. Vou treinar para me ficar o melhor possível que eu conseguir. Vou ser o melhor do Free Fire? Não sei, gente. Eu vou dar o meu melhor, isso eu garanto para vocês, beleza? Depois desse vídeo, eu vou gravar outro mostrando todas as minhas configurações, o que que eu uso, falando delas para o vídeo não ficar tão grande. Vou mostrar o meu HUD, como que eu configurei o meu HUD, tá? Para quem joga no emulador. Até mesmo para você que joga aí no celular também, pode servir de exemplo. Vou mostrar minha acessibilidade, tudo que eu faço, gente, aqui, como é que é, tudo certinho, beleza? Galera, muito obrigado por esse vídeo. Não esquece de se inscrever, ativa o sininho de notificação. Tamo junto. Quem quer curso de Free Fire aí, comenta que eu vou estar fazendo cursos aí. Posso estar postando, fazendo cursos grátis mesmo, de dando dicas, falando aí, postando no YouTube aí no canal. Se vocês quiserem, vocês comentem aí. Se tiver bastante comentários aí, eu vou estar fazendo aí, tá? Pra vocês, pra ajudar vocês, beleza? Então é isso aí, valeu. Espero no próximo vídeo. Fui!